A paz do Senhor, meus amados e queridos irmãos, em Cristo Jesus. Aqui quem vos fala mais uma vez, pastor Eugênio Piacentini, para trazer a você mais um verso da Bíblia. Um versículo da Bíblia por dia para a nossa meditação. E o verso de hoje se encontra no Evangelho de Lucas, capítulo de número 15, versículo de número 6, Lucas 15, verso 6. Lemos em Lucas 15, 6, o seguinte, preste atenção nessa leitura. Diz assim, chegando à sua casa, convoca os amigos e vizinhos, dizendo, alegrai-vos comigo, porque já achei a minha ovelha perdida. Já achei a minha ovelha perdida. Lucas capítulo 15 é marcado pelas coisas perdidas. Nós encontramos aqui nesse capítulo pelo menos três coisas perdidas. E a razão que Jesus conta essas parábolas, a parábola da ovelha perdida, a parábola da dracma perdida e a parábola do filho pródigo, que se perdeu e graças a Deus foi achado, assim como a ovelha e a dracma, essas coisas perdidas Jesus conta para explicar o porquê ele, Jesus, sentava para comer com pecadores e publicanos, que é a pergunta de Lucas 15, verso 2. Mas eu quero falar no dia de hoje de coisas perdidas. Vou mencionar 12 coisas perdidas na Bíblia, começando com Lucas capítulo 15, verso de número 6. Lucas 15, verso 9, temos a primeira coisa, a ovelha perdida. A segunda coisa é a dracma perdida. A dracma era algo de valor. É triste quando perdemos algo de valor. Diz assim, a mulher que varreu a casa e achando, convoca as amigas e vizinhas dizendo, alegrai-vos comigo porque já achei a dracma perdida. Então temos a ovelha perdida, a dracma perdida. Lucas 15, versículo de número 24, lemos assim, porque esse meu filho estava morto e reviveu, tinha-se perdido. Então temos aqui o filho perdido, tinha-se perdido. Então o filho que tinha se perdido foi achado e começaram a alegrar-se com ele. Então temos a ovelha perdida, a dracma perdida, o filho perdido. Atos dos Apóstolos, capítulo 16, versículo de número 19, Atos 16, verso de número 19, lemos a história de uma moça que tinha um espírito de adivinhação, da qual Paulo expulsou esse espírito de adivinhação dela, e ao sair o espírito de adivinhação, os senhores da moça notaram que o lucro deles estava perdido. Olha só, Lucas 16, 19. E vendo seus senhores que a esperança do seu lucro estava perdida, prenderam a Paulo e a Silas e os levaram à praça, à presença dos magistrados. Então temos a ovelha perdida, a dracma perdida, o filho perdido, o lucro perdido. Vamos a outra coisa perdida, Êxodo, capítulo de número 22, versículo de número 9. Êxodo 22, verso de número 9, fala-nos de coisa perdida. Era possível perder coisas e alguém poderia até furtar algumas coisas. Demos assim, sobre todo negócio de injustiça, sobre boi, sobre jumento, sobre gado miúdo, sobre vesto, sobre toda coisa perdida, que se alguém disser que é sua, e a causa de ambos irá perante os juízes. Aquele é quem condenar os juízes, o pagará em dobro ao seu próximo. Deus não aceitava a injustiça. Toda coisa perdida deveria ir a juízo. A ovelha perdida, a dracma perdida, o filho perdido, o lucro perdido, a coisa perdida. Números, capítulo de número 21, versículo de número 30. Números 21,
verso de número 30. Lemos assim, Lucas 21, 30. E nós os derribamos, Esbom perdida. E até, diz aqui, olha, no 31, Esbom perdida, perdida, e até Dibom, e aos assoladores até Nofa, que se estende a Medeba. Temos aqui a cidade perdida, a ovelha perdida, a dracma perdida, o filho perdido, o lucro perdido, a coisa perdida, a cidade perdida. Já vimos seis, vamos ver mais seis. Ezequiel, capítulo 19, versículo de número 3, livro do profeta Ezequiel 19, 3. Lemos assim: e fez crescer um dos seus filhotinhos, o que veio a ser leãozinho, e aprendeu a apanhar presa, e devorou os homens. E Ezequiel vai nos falar aqui da esperança perdida. Esperança perdida. Olha, é terrível perder a esperança. Esperança perdida. Vamos ainda a Ezequiel, capítulo 19, verso 3, já mencionamos. Vamos agora a Efésios, capítulo 4, versículo de número 19. Efésios 4, 19. Lemos acerca da esperança perdida. Efésios 4, 19. Está escrito assim na carta de Efésios 4:19, os quais, havendo perdido todo o sentimento, olha só, perder o sentimento. Então temos aqui o sentimento perdido, a esperança perdida, o sentimento perdido. Já falamos de oito coisas perdidas: a ovelha perdida, a dracma perdida, o filho perdido, o lucro perdido, a coisa perdida, a cidade perdida, a esperança perdida, o sentimento perdido. Vamos a outra coisa terrível que jamais devemos perder: o coração. Livro de Provérbios, capítulo de número 7, Provérbios 7, e o versículo aqui do livro de Provérbios 7 é o verso de número 25. Provérbios 7, 25. Vamos encontrar o coração perdido. Diz assim, Provérbios 7, 25: não se desvie para os seus caminhos o teu coração, e não ande perdido nas suas veredas. Coração desviado, o coração perdido. Então temos aqui o coração perdido. Falemos de Números 21, 29. Números 21, versículo de número 29. Nós vamos encontrar o povo perdido. Oh, coisa terrível. É quando o povo está perdido. Números 21, versículo de número 29. Números 21, 29 diz: ai de ti, Moabe! Perdido és, povo és do Quemos, entregou seus filhos, os que iam fugindo, e suas filhas como cativas, e fizeram rei dos amorreus. Aqui temos o povo perdido. Ezequiel 32, 12, vamos encontrar aqui a multidão perdida. Ezequiel capítulo de número 32, versículo de número 12. Ezequiel 32, 12, lemos assim no livro do profeta Ezequiel 32, 12, olha só que verso aqui, hein? Diz assim: farei cair a multidão com as espadas dos valentes, que são de todos os mais terríveis das nações, e serão destruídas a soberba do Egito, e toda a sua multidão será perdida. Toda a multidão perdida. Terrível, o povo perdido, a multidão perdida. Mas, para concluir, Evangelho de João, capítulo 17, versículo de número 12. João 17, 12, lemos assim: estando eu com eles no mundo, guardava-os em teu nome. Tenho guardado aqueles que tu me deste, e nenhum deles se perdeu,
senão o filho da perdição. Aqui, Jesus se refere a Judas, o filho da perdição, para que a Escritura se cumprisse. Judas andou com Jesus. Judas viu Jesus operar milagres. Judas era tesoureiro de Jesus, mas se tornou no filho da perdição. A salvação perdida. 12 coisas perdidas na Bíblia. A ovelha perdida. A dracma perdida. O filho perdido. O lucro perdido. A coisa perdida. A cidade perdida. A esperança perdida. O sentimento perdido. O coração perdido. O povo perdido. A multidão perdida. A salvação perdida. Que eu e você possa ser encontrado em Cristo Jesus. Acione nosso canal no YouTube, PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. Não perca essa bênção. Acione esse canal. Você vai perder também de ouvir o canal da Bíblia. Entre no nosso canal, PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia.